gonna do it because that's in print. Jamming from the books we did. Get out online. Read the problemas. Go online. Go Facebook. Agora é contato em de frio. Já podem buscar excelente tempo aqui no Funchal. É um verão com temperaturas mais baixas. Estamos a acompanhar o Friday Boy da RFM. Está a falar-vos Pedro Cristiano Funchal. Friday Boy de RVM.